Tranquiliza aí essa lete. Calma, deixa eu falar, Calma. Ali tem um pincel, é só dar um olhada aqui pra ver. Deixa eu lá na frente, tipo, a gente lê. Vai lá, vai lá. Mãe. Pai ou mãe de criança? Ô, responsável! Lote de 4 crianças, sendo 3 meninos e uma menina, a faixa etária de 5 a 7 anos. E ainda 4 crianças foram feridas, no estado grave, e foram atendidas por cordeiro e pelo SAMU e conduzidas ao Hospital Santo Antônio. Uma está em estado grave, são dois meninos e duas meninas, né, que estão agora no hospital em procedimento.